Oi gente, aqui é o Red, e hoje eu vim falar sobre esse tweet oficial do Elden Ring aqui no Twitter. Finalmente anunciaram a expansão para Elden Ring, Shadow of the Earth Tree, ou A Sombra do Earth Tree. Tá em desenvolvimento, não parece que vai ser algo que vai sair muito rápido, tá? Provavelmente ainda tem alguns meses aí de desenvolvimento, mas finalmente anunciaram, é oficial, gente. Aqui a gente vê a Earth Tree soltando umas cinzas e com um líquido dourado vazando. Não parece que está numa situação muito boa. E aqui uma figura com o cabelo dourado muito longo em cima do Torrent, aparentemente. E todo mundo está especulando que esse daqui é o Mikela. Já que ele não apareceu na história principal, ele ser uma figura central nessa expansão faz sentido. Pelo menos para mim faz muito sentido. Então, tô muito animado com essa expansão. E aí, o que vocês acharam? Deixe um comentário, valeu!